小本山，为为那多得多多多白月那小本山，为为那多得多Posso cantar o melhor nome que não ensaiei? Graças a Deus, essa gente dizer que não tendo vindo aos ensaios, é o melhor nome. Qual é a tua opinião também, não é? Faz-nos a reportagem fotográfica. É? Faz a reportagem fotográfica. É. Obrigado, Cesário. Está-se a ouvir? Está-se a ouvir.
A minha direita, guitarra Álvaro Albino. A minha viola, portanto, a guitarra clássica, outro bom amigo, José Gonçalves. A voz, acho que já me conhecem. Com o Fado Alentejo, que é Maria, que eu lindo nome. Tanto Maria.